pessoal. Que natureza! Isso é natureza pura, pessoal. Na sequência do segundo vídeo, pessoal, eu quero falar um pouquinho aqui desse lugar fantástico, dessa natureza, uma coisa linda dessa história que eu falava para nós falar, pessoal. Mas isso é uma coisa muito maravilhosa. Essa floresta, isso é uma floresta muito linda, muito antiga. E isso aqui, esse lugar tem muita história. Lá no passado, há 50, 60 anos atrás, 70 anos por aí, no tempo que meu pai se casou, ali lá na frente, depois dessa matéria, um roçado ali. E tem uma história muito bonita que meu pai sempre conta, que ele está vivo ainda, está completando agora 97 anos, mas tem um homem mora. É uma história que ele contava junto com o irmão dele que já faleceu. Um roçado que ele tinha lá, do outro lado, ia aparecer um bicho comendo o feijão dele. E ele convidou o seu irmão para vir tucaiar esse bicho que estava destruindo o roçado de feijão dele. E um fez uma tucaia no acerto do roçado e o outro veio do outro lado. Então o bicho veio pelo acero onde o meu tio estava. E de lá meu pai viu e gritou: Manuel, o bicho está aí perto de tu. Ele gritou lá: não é isso é um bode Zusa, que meu pai tem uma apelido de Zusa, pessoal. É um bode Zusa. E o pai gritava do outro lado: não, Manuel, é um viado. Exatamente, pessoal, aqui na época, no passado, aí há 60, 70 anos atrás, isso aqui até viado tinha aqui, pessoal, nessa mata aqui. Existiu já hoje, não, infelizmente, não existe mais, porque o homem é um dos grandes predadores da natureza, infelizmente, não é isso, né? Hoje já está mais desgavado, porque tem a lei aí ambiental, e isso é muito bom para o nosso país, pessoal. Então vamos continuar no vídeo e vamos para aqui para baixo. Essa história aí do meu pai, se for fazer um vídeo, é um vídeo muito lindo e bacana, pessoal. Não é mentira, é uma verdade. Ele está vivo para confirmar isso hoje, tá bom? Terminou, para não esquecer, o animal foi embora e nenhum dos dois conseguiu atirar no animal. Isso foi muito bom. Isso foi Deus que deu um livramento na vida do animal, tá, pessoal? Pessoal, nós descemos por aqui, esse barranco aqui, ó. Na volta, pessoal, nós vamos fazer um vídeo só do percurso aqui que a gente fez. Então a gente chegou aqui, nós estávamos na cabeceira da cachoeira alta lá em cima e nós rodeou, chegamos aqui. Agora nós vamos descer esse barranco aqui, olha. Graças a Deus não vai precisar de corda pra gente se agarrar. E nós vamos chegar até lá na água, pessoal. E andando com cuidado, bicho. Esse é o lugar das piticacas. Aqui tem muito dela. Muita. Conseguimos chegar até a água aqui, pessoal, no pé da cachoeira, pessoal. Vamos ver se o menino que está gravando pode crescer. Pra gente mostrar essa linda, essa maravilhosa natureza aqui criada por Deus Pai Todo-Poderoso. É isso aí, pessoal. Que coisa linda e fantástica, pessoal. Aí você tem um lugar bonito, pessoal, principalmente na dúvida. Aonde está localizada as maiores cachoeiras do estado da Paraíba. Essa daqui é uma delas, olha. Uma delas. Vamos estar no plural, e essa é muita. Essa aqui, pessoal, eu peguei muito pitu aqui, ó. Filmando na roça, na festa da cena. Hoje não existe mais. Pessoal, vou pedir perdão a vocês agora que eu vou ficar fora da câmera um minutinho para trocar a roupa. Eu quero entrar dentro daquela cachoeira ali, pessoal. Porque se eu entrar com essa roupa, eu não vou aguentar o frio, tá muito frio aqui.
Vou pedir perdão a vocês que eu vou vestir uma bermuda, vou botar uma bermuda. Eu não sou de vestir bermuda, mas vou sair de hoje, então aqui. E vocês ficaram até ali, ó, aqui fica lá em cima, olha. Vai mostrar pra vocês o que é beleza, natureza. É isso aí, pessoal. Vou colocar a roupa aqui então, pessoal. Pessoal, isso aqui é a cachoeira da pirâmide do Egito. Não é isso, Júnior? É. Isso é muito lindo. Faz a comparação aí, pessoal. Faz a comparação aí. E tem mais uma. Hoje é pouquinha água, que tá chovendo firme, mas na chuva que teve aí no mês de junho.
ninguém conseguia chegar aqui não, pessoal. E a água vai de um pé do barranco pro outro barranco lá, olha. Ninguém aqui chovendo grosso. É perigoso estar até aqui para vir uma cabeçada de água de cima. Eu acho que eu tô até me arriscando, porque tá chovendo, eu não sei o que tá acontecendo lá pra cima e fica açude. Se estourar algum açude, a pessoa pela aqui já é fatal. Que coisa fantástica, pessoal! Que natureza! Isso é natureza pura, pessoal! É isso aí, pessoal. Vou tirar a bermuda, trouxer a camisa aqui e vou dar uma estaçãozinha ali pra baixo, pra explorar mais um pouquinho, tá bom? Isso só deu uma abertinha agora, a chuva deu uma pausa e tá muito legal agora. A outra cachoeira ali embaixo ainda tem mais pra baixo, mas o celular tá descarregando. Experimento, pessoal, aqui olha, saiu um pé de árvore aqui, um cipó, cheio de espinho de calumbi, e fechou a trilha aqui. Nós vamos ver que nós vamos por aqui, olha, abrindo de garrafinho, pra ver se nós chegamos lá na outra cachoeira, lá embaixo. Não vou aguentar não. Eu vou fazendo o seguinte, vai pisando aí nessa caixinha. Olha. Conseguindo, pessoal, fazer o retorno por cima, fazendo mais uma pequena trilha e tá chegando na outra cachoeira aqui, na outra queda d'água aqui. Essa já é menor, mas muito bonita, as coisas aqui é fundo. Olha as águas aqui, tem esse pé de cajá aqui, pessoal. Um pé de árvore muito bonito. Mas tá arriscado ele desabar, porque aqui tá com as raízes tudo descobertas, ó. Na beira do rio, né, e as águas vai escavacando. Lembrando, esse rio aqui, ele não seca. No verão ele diminui as águas, mas não seca, tá? A gente vai já até ali embaixo, mais um pouco, mostrar mais um pouquinho ali para encerrar o vídeo, tá? Aqui é muito acidentado, pessoal, aqui ó, muito perigoso, aqui quer me dar o guarda-chuva, fica por cima, aqui vem bala assim ó, é muito perigoso aqui, cuidado, sair aqui pra pessoa se acidentar, é muito que tá sem bota, eu tô com uma bota, a bota assim agarra melhor na pedra. É isso aí, pessoal. Chegamos em outra cachoeira aqui. Nós já estamos aqui com o percurso mais ou menos de mais 1 quilômetro de percurso, só montando cachoeira. Então a gente vai finalizar esse vídeo aqui nessa cachoeira. Lá embaixo, onde tem aquela pedra grande, lá embaixo aqui no início dentro do rio. É outra cachoeira grande. Então, mas a gente não vai lá, infelizmente se ele vai estar descarregando, nós vamos finalizar o vídeo aqui. E vamos fazer um vídeo só do percurso. A gente tem mais de quilômetro de cachoeira descendo aqui lá abaixo, tá? Isso em várias cachoeiras.
vou finalizar o vídeo aqui. Infelizmente, mais uma vez o celular está com a bateria descarregando. Eu vou voltar aqui outro dia para eu fazer um vídeo só do percurso que nós fizemos. O percurso a extensão que a gente fez. E da continuidade para baixo, né? Tá? Olha o calendário aqui, ó. Olha, passa aqui. Isso aqui está muito perigoso, pessoal. A gente está aqui no palmo da barreira aqui. Olha o que está fazendo gente. No mês de junho foi aqui, essas crateras todinhas, foi aqui no mês de junho. Daqui para baixo tem muita gente mostrar, pessoal. Muita coisa daqui para baixo. Mas infelizmente o celular está descarregando, nós vamos finalizar esse vídeo por aqui, tá bom? Então nós estamos finalizando o vídeo com mais uma linda cachoeira. Ali é a cachoeira que a gente, com a família do canal Paraíso dos Santos, fizeram com nós aqui outro dia tomando banho. Nós não temos canal ainda. E hoje não presta mais para tomar banho, que a enchente acabou, aí ó. Aí isso aí, moleque, olha ver aí, ó. Acredito que nós estamos aqui, tá muito diferente hoje, olha. Tudo descanhorado aqui, as águas descanhorou aqui, as pedras tudo lavadas aí de muito abaixo. Essa cachoeira aqui, pessoal, tinha um lindo poço aqui, que era onde nós tomávamos banho, que era a cachoeira mais baixa. Aqui para baixo tem as coisas mais altas. Mas muito precisamos esconder aqui para baixo. E a água agora a encher do mês de junho, ó, acabou e estourou tudo aqui, ó. Essa é a natureza. A natureza é perfeita. Deus só manda a riqueza dele na hora certa. Ele não manda a casa de ambiental, é na horinha que a gente está precisando dele, mano, tá bom? Olha isso aí. Vamos deixar esse vídeo com chave de ouro aqui com essa linda filmagem, com essa linda cachoeira. E que Deus abençoe a todos vocês. Um forte abraço do fundo do meu coração. Eu amo a todos vocês, cada um de vocês que estão se inscrevendo, os que não se inscreveram ainda. E que todos sejam bem-vindos ao nosso canal, pessoal. Valeu! E Deus abençoe a todos e tenham um bom dia. Aí ó, esquecemos a trilha aí, ó. Por onde a gente desceu. Olha o paredão que a gente tem agora pra subir. Paredão alto, hein? Do lado da cachoeira grande aqui, ó. Olha a escalada que a gente vai fazer agora. Vou jogar a porta para eu vou enrolar ela no braço, pode confiar que a corda é nossa, está sempre correndo. Dá para pegar aí? Dá. Quando você pegar no pé de caiu, ele enrola aqui no pé de... Dá para pegar agora? Dá. Vai, pode sim. Pode ter agarrado com a corda. Se não tiver que não pegar aqui mais, não, o pessoal já estão vendo aí como que é a bocada aqui. Mas pode conseguir a corda está sempre correndo. Que é assim, pra subir é assim.
Era o pau pesa no coco aí, quando ela colocou aqui na cabeça de cima. E a gente foi por ali, ó, pessoal. E a gente perdeu a trilha, quando a gente vinha de baixo, perdemos a trilha aqui, aí saímos por aqui, aí não quisemos voltar mais, porque o percurso já estava meio grande. É isso aí. Foi bom ter trago a corda mesmo? Oxe. Essa corda aqui, do jeito que ela está aqui feita corrente, eu tenho aqui uma corda com 70 metros. E essa corda aqui é para fazer minhas plantações. É alinhar as carreiras de uva, de qualquer planta que eu for de lavoura que eu vou fazer, eu gosto de alinhar com essa corda. Aí eu trouxe ela para prevenir, foi muito bom, já se viu, tá vendo? Tem uns 70 metros de corda aqui.